Olá, amados de Deus, é uma alegria sempre estarmos aqui para compartilhar um pouco da palavra de Deus. Você sabe que o nosso objetivo nesse programa é sempre a propagação, anunciar o Evangelho de Deus, o Evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. E você pode ser um parceiro nosso, um aliado aqui. Vão aparecer aí os links do nosso canal no youtube.com/biblondrina.1 e facebook.com/programa Café e Fé. Você é uma pessoa especial para nós. Nós contamos com a sua participação e eu espero que você não fuja do nosso contato. Eu não sei como falar, mas nós queríamos hoje tratar de uma coisa bem interessante. Em busca da autoestima ou vivendo pela estima do alto? Essa é uma questão bem interessante. Vivemos um período agora muito de uma espécie de ditadura da autoestima. Nós buscamos muito esta realidade. Eu não sei, mas eu acho que no fundo eu sou também movido a elogios. Eu o temo, porque ele me envaidece. Todavia eu o espero. Lá nos bastidores eu fico à cata de algum tipo de elogio. Fico procurando encontrar alguma coisa. Mesmo sabendo dos seus tentáculos e fugindo dele, eu me vejo no íntimo a sua procura, a sua cata. Quando eu recebo, eu finjo que não é comigo, mas eu gosto de ser apreciado. Isto é uma loucura. Eu estou falando de coração para coração com você. Como eu luto com esta questão. Conversando com um outro viciado em confetes, ele me disse: mas quem não é? O gênero humano carente carece de aprovação, carece de reconhecimento. E nós somos todos consumidores de elogios. Sem elogios a gente não vive, ele me disse. Nós precisamos de elogio. A Bíblia diz que o ser humano, ele é provado exatamente pelos louvores que recebe. Em Provérbios 27, versículo 21, na nova versão transformadora, diz o seguinte: o fogo prova a pureza da prata e do ouro, mas a pessoa é provada pelos elogios que recebe. A questão, de fato, o que mais pesa para o orgulho não são as críticas, mas os aplausos. A gente até suporta um pouco calado as críticas, mas a gente se fica assim entusiasmado com a ovação, com o aplauso, com o elogio. Alguém disse: não há limite para o bem que o homem pode fazer se ele não se importar com quem recebe os louvores. Isso aqui é uma pegadinha.
não há limites. Você pode fazer todo o bem para a humanidade se você não se importar que o outro receba os louvores pelo que você fez. Aí o negócio pega. Esta é a prova dos noves da libertação. É ser o pai da criança enquanto o outro tem as honras. Que coisa difícil esta, não? A gente fica sem saber o que fazer. Ouvi um sussurro quase inaudível. Aquela ideia foi minha, mas fulano de tal é quem está recebendo os louros. E então ele bradou: isso não é justo. Fui eu que dei a ideia, mas ele é que está recebendo os aplausos. Como é complicado você ser o inventor do produto e outro ganhar os dividendos. É muito difícil. Nada pode ser mais cruel e indigesto do que você ser o pintor do quadro e ver o outro assinando a sua tela e recebendo o prêmio. Parece insuportável isto. Eu li sobre um jovem escritor bem talentoso que não teve vez no mercado publicitário e ele viu seus livros editados por um renomado escritor que comprou os seus direitos e ele foi feito apenas como um que estava escrevendo aquele produto. Esse escritor renomado foi feito pela mídia, ao custo da fortuna e do prestígio do seu pai. E o outro, que era talentoso, teve que vender os manuscritos. E aquele moço vendeu por uma bagatela os seus manuscritos, enquanto que o ilustre midiático ganhava os tubos com o talento do jovem ghostwriter. Ele era quem escrevia e o outro é quem ganhava o dinheiro. Essa história não termina na falência moral. Aquele jovem não se deu por vencido e não se fez de vítima. Ele aprendeu com Jesus e com o Espírito da Cruz e passou por cima. Sem se ressentir com o caso, ele trabalhou com mais afinco, corrigindo os seus defeitos, e teve uma nova chance quando um editor famoso resolveu ler o seu trabalho e ficou maravilhado com o que ele fez. E isso deu uma outra chance para ele. Ao invés de ficar paralítico, paralisado pela impossibilidade de ver os seus livros sendo publicados com o seu nome, ele se aperfeiçoou. E o seu novo estilo se tornou assim totalmente diferente, mais criativo, mais rico. Ele foi buscar um outro caminho. Ouvi também contar de um pintor que viu o seu ateliê incendiado. Dizem que ele ficou ali a olhar as chamas consumirem as suas obras de anos. Enquanto alguns amigos tentavam consolá-lo, dizem que ele teria dito: essas chamas estão queimando apenas os meus defeitos. Ao invés de ficar se maldizendo,
e sofrendo, ele teria dito: essas chamas estão queimando apenas os meus defeitos. Se é verdade, não sei. Mas disseram-me que foi Monet que aconteceu isto com ele. Eu fui até pesquisar no Google, mas não achei. Agora eu quero voltar à carência dos aplausos. Você gosta de aplausos, não gosta? Pois é. Os aplausos são tremendos. Por que será que nós, geralmente, nos alegramos mais com os elogios do que com as críticas? Por que nós aceitamos os elogios, mesmo sabendo que muitos deles nós não merecemos? E por que nos irritamos com a crítica quando ela tantas vezes é justificada? Esta disparidade aí precisa ser analisada. Este descompasso, que eu quero ser louvado, eu quero ser elogiado, mas eu tenho muito medo da crítica e isso me deprime. Parece que a nossa bem vista autoestima não é sustentada por nós, mas pela opinião dos outros. Nós vivemos do que os outros pensam de nós. De fato, nós não temos autoestima, nós temos uma heteroestima. A nossa estima é alimentada pelo que o outro pensa a nosso respeito. É muito comum isto. É a estima alheia que mantém a nossa. A gente fica achando que se o outro não apreciar, então nós estamos fora da corrida. Aliás, falando em corrida, eu lembrei aqui de corrida de automóvel, você nunca viu nenhum campeonato que não tivesse plateia, que não tivesse promoção para ser visto. Ninguém corre lá num deserto sozinho, porque a gente quer mostrar para os outros o nosso talento e a gente vive do que o outro pensa. Nós nos nutrimos do que os outros pensam de nós. Seria isso mesmo? Eu vou dar uma paradinha aqui e nós vamos voltar logo pensando nesse assunto. E o que, que eu estou querendo é a minha autoestima ou a estima do alto na minha vida? Então, eu tinha falado antes que a nossa autoestima, ela não é sustentada por nós, mas sim pela opinião dos outros. Nós vivemos do que os outros pensam de nós. Nós vivemos pelos aplausos dos outros. É a estima alheia, como eu tinha falado antes, que mantém a nossa. E nós nos nutrimos do que os outros pensam. Então, se for assim, nós precisamos da obra da cruz em nossas vidas. Eu não estou aqui me referindo a uma boa teologia da cruz, mas ao espírito da cruz, a obra de esvaziamento que Deus realiza ou realizou em Cristo por nós e realiza através do Espírito Santo em nós. Não basta saber, ter um saber correto. Isto é uma coisa necessária, imperiosa. Mas é imperioso que nós tenhamos o Espírito
de Cristo, espírito da crucificação. Alguém disse que nós somos salvos pela sinceridade. Não somos salvos pela sinceridade, mas podemos nos perder pela insinceridade. Nós não somos salvos porque somos sinceros, mas pela graça de Deus que nós somos salvos. Mas nós podemos nos perder pela insinceridade. Vou fazer uma pergunta para você. O que é que nutre a sua alma? O que é que dá suporte à sua alma? É a proeza elogiada ou a vida de Cristo mediante a sua morte para o eu? A sua morte para o enaltecimento. Quando o apóstolo Paulo diz assim: não mais eu, mas Cristo vive em mim, ele está mostrando aqui a pista do que significa a vida cristã, do que representa o verdadeiro evangelho. Não sou eu tentando viver o cristianismo. Isso é impossível. É Cristo vivendo em mim e através de mim. Então, o que está nutrindo a sua alma? O que é que mantém você movido? Creio que eu preciso me desestimar a fim de poder nutrir a estima de Deus. Eu preciso sair da minha autoestima, que muitas vezes não sempre é insuficiente, para ganhar a estima de Deus, que é uma estima de amor, amor incondicional. A autoestima, ela me envaidece e também me deprime. Ela me envaidece quando eu conto pontos positivos. E ela me deprime quando eu piso na bola. Mas a estima do alto, ela me mantém seguro e confiante, porque não sou eu, não é o meu conceito, é aquilo que Deus mostra do seu amor para comigo. Isto faz toda a diferença. Se eu sou amado incondicionalmente pela graça de Deus, por que tenho que buscar a aceitação dos outros? Esta é uma pergunta para você refletir. Se você é uma pessoa que se percebe amada, aceita, que não precisa do aplauso daqueles que vão dar uma opinião a seu respeito, mas você percebe que Deus lhe ama, por que você tem que buscar a aprovação de outras pessoas? Isso é no mínimo bizarro. Se você jamais provou da alegria de se saber aceito e amado por Deus, em vez de se esforçar para ser digno desse amor, eu quero
incentivá-lo a se apropriar deste amor, a ter o conhecimento deste amor. Eu conheço um pastor que ele trabalhou muitos anos na igreja e ele tinha uma expectativa de agradar a Deus. E ele fazia tudo não baseado no amor de Deus para com ele, mas sim baseado na admiração que Deus teria dele por ele executar as tarefas que deveriam ser feitas. Então ele conta que depois de 20 anos de ministério, ele entrou em estresse, entrou em cansaço, ele se exauriu. E naquele cansaço, ele um dia foi conversar com Deus e disse: Deus, eu estou muito cansado e eu estou exausto. E Deus perguntou: mas cansado de quê? Ele disse: cansado de trabalhar na tua obra, na tua igreja. Ele disse: na minha não. Você está trabalhando na sua. Você não está trabalhando na minha igreja. Porque na minha igreja sou eu que trabalho. Você está trabalhando no seu projeto. Você está trabalhando para produzir a sua realização pessoal. Você está trabalhando para fazer com que os outros lhe reconheçam como o executivo bem-sucedido. Aí ele entrou num total colapso. Como assim? Eu sempre, durante esses anos todos, tenho me dedicado às tuas ovelhas, ao teu rebanho. Ele disse: não, você tem dedicado a você e aos seus projetos de vida. Não é comigo. E ele disse: o que eu faço daqui para frente? Ele disse: sente-se, e quando eu quiser usá-lo, eu te convido. E ele conta isso 10 anos depois do que aconteceu. E ele disse: eu nunca mais parei, mas as coisas que eu faço não me cansam mais, porque não sou eu quem faço, é Deus que faz em mim e através de mim. Eu quero acordar todos os dias com a atualização das misericórdias e com a certeza de que eu sou amado por Deus, que Deus me ama, que o amor dele por mim é extraordinário. Não pelo que eu faço para agradar a Deus, mas em razão do que Deus é e do que Deus faz na minha vida e na sua vida. Você já nasceu de novo? Você já nasceu do alto? Você já nasceu da graça de Deus, pela graça de Cristo? Ou você é apenas um religioso que vive dependendo que Deus lhe aceite em razão do seu desempenho? Você está baseado na estima de Deus ou na sua estima pessoal? Isso é que faz a vida cristã ser muito cansativa ou bem disposta. Quando eu ajo por mim mesmo, quando eu ajo pelos meus próprios esforços, eu me desgasto. Mas quando eu ajo pela graça de Deus, as coisas se tornam muito diferentes. Eu muitas vezes tenho citado aqui um pensamento do Geraldo Coates, um escritor americano, que ele diz o seguinte: Deus não está decepcionado comigo porque ele nunca teve expectativa a meu respeito. Deus não está decepcionado com a minha performance. Sou eu que me decepciono porque eu acho que eu não estou à altura.
Então, o que nós precisamos é ganhar essa dimensão incondicional do amor de Deus e sairmos desta prisão de segurança máxima e tentar viver para Deus pelos nossos próprios esforços. Eu peço ao Senhor que nos dê a condição de nos estimarmos, mas que nós nos estimemos com a estima que vem de Deus, que nos ama de maneira incondicional, não procurando olhar no que os outros pensam de mim, mas procurando olhar e verificar aquilo que Deus diz a meu respeito. Vinde benditos de meu Pai, benditos de meu Pai. Possuam por herança o reino que eu vos tenho preparado desde a fundação do mundo. Esta é a palavra final que Deus tem para aqueles que são filhos dele. Nós somos benditos e nós esperamos que você ganhe a experiência do novo nascimento. Nós não estamos lhe pregando uma religião, mas o evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. Que você seja uma nova criatura. Espero encontrar você no próximo programa de Coração para Coração. Até lá.